fogueira a gente vai fazer muito nesse São João. Mas, na verdade, pular fogueira é a gente superar qualquer desafio que apareça. É difícil, mas mesmo com medo, a gente tem que enfrentar e seguir adiante. E no Genshin Jutsu na rua, eu vou te dar um pontinho que você vai se tocar, as pessoas nem vão reparar. E você estará trabalhando para ter mais impulso, mais garra, sair da procrastinação e batalhar os seus desafios. Vamos lá?